O Sebrae em Rondônia e o Sistema de Cooperativas de Crédito do Brasil, o Sicoob, realizaram em Rolim de Moura, interior de Rondônia, o lançamento do projeto Sociedade Garantidora de Crédito, SGC. Foi criada uma parceria do Sebrae e o Sicoob, uma Sociedade Garantidora de Crédito. Como é que funciona isso? É uma instituição que é um modelo europeu e é aplicado no sul do Brasil. O estado do Paraná é o estado que está mais avançado no uso dessa ferramenta. E você cria um fundo com um comitê de avaliação e cada operação de crédito você vai avaliar, né? Então, se essa operação de crédito cumprir certos requisitos que são legais, que a prefeitura vai encaminhar um projeto de lei para a Câmara, de acordo com o entendimento dela, isso facilita o crédito. Porque essa entidade ela vai emitir uma carta de garantia para o empreendedor e, consequentemente, o banco vai se sentir mais à vontade para poder aplicar esse crédito, ver um prazo melhor para ele, ver uma taxa de juro melhor para ele. O projeto tem como objetivo a expansão do acesso ao crédito por meio da concessão de garantias aos empreendedores que buscam financiamentos nas instituições financeiras. Ela está com 2 milhões e meio, ou seja, ela vai garantir 25 milhões. Então agora nós estamos fazendo uma estratégia de envolver as prefeituras, no sentido de cada real que colocar multiplica por 10. Então, inclusive, tem 4 vídeos que a gente vai trazer aqui. Um deles é do Esperoto, que essa madrugada chega para pescar aqui em Rondônia, né, aqui na 429. E nós temos um vídeo do prefeito de Toledo, que é uma prefeitura que há 10 anos já faz isso no Paraná, o presidente da Câmara e do vice-governador do Paraná, né? Então, o estado do Paraná, inclusive, investiu esse último ano 10 milhões nessa alternativa de melhora de crédito lá no Paraná. Então, é mais uma ferramenta para ajudar os nossos empreendedores a ter acesso a crédito. Você precisa de ter educação financeira, ou seja, uma consciência da forma de fazer adequado, de ir atrás, de montar, montar um projeto, executar o projeto de acordo com o que foi planejado, e a pessoa precisa ter acesso a crédito, né? E a maioria das vezes, as instituições financeiras têm dificuldade para emprestar dinheiro para quem não tem garantias reais. Então, essa é uma ferramenta para facilitar ou procurar criar um meio para ajudar principalmente essas populações, aqueles empreendedores que têm dificuldade de ter acesso a crédito. Não é dinheiro a fundo perdido, não é dinheiro garantido, gratuito, não é nada disso, é financiamento. Mas é uma linha de financiamento para procurar criar uma forma a mais para ajudar os micro e pequenos empreendedores. O lançamento aconteceu na Câmara Municipal. SGC é uma instituição criada com investimento inicial de 2 milhões e meio de reais, que vai permitir uma cobertura de até 25 milhões de reais para micro e pequenas empresas do estado de Rondônia. Achei muito interessante esse projeto que vem com anseio de toda a população. Convidamos hoje aqui o prefeito, o secretário do prefeito, para conhecer esse projeto, para que possa levar para o município, para que o município possa abraçar esse projeto. Tenho certeza que o prefeito, assim como conhecer esse projeto, vai abraçar com certeza, e o Rolim de Moura vai ganhar muito com isso. Então, o Sebrae e os parceiros nesse projeto vêm realmente fortalecer aqueles microempresários que têm ideias sensacionais e que podem, com o apoio desse projeto, se tornar grandes empresas no futuro. Todas as áreas. Precisou de um crédito, está aí a sociedade que vai analisar qual a finalidade e para que serve, vai autorizar imediatamente, juntamente com o Sebrae, juntamente com o convênio com a prefeitura. Eu tenho certeza que tanto para o micro, para o iniciante, para quem já está no comércio. Desde quando que surgiu essa parceria, né? Câmara de Vereadores, Sebrae aqui no município? Desde quando nós já passamos a entender parte do projeto do Sebrae, fomos afinco, fizemos algumas das nossas reuniões, fomos à capital, conhecemos ali o portfólio que o Sebrae tinha para oferecer. Então, desde então, nós começamos a trazer o Sebrae para próximo. O Daniel, que é o superintendente, que é o nosso presidente do Sebrae, se colocou inteira à disposição, e são diversos projetos, isso é só o início de alguma parceria, de muitas que vão acontecer.